Boa noite, amigos de todo o Brasil. Estamos começando agora ao vivo, nesta quinta-feira, o programa Ao Terço. Hoje nós vamos rezar também por cada família e, sobretudo, muitas pessoas estão pedindo a graça de um trabalho, de um emprego. Vamos rezar pelos doentes. Enfim, às 6 em ponto, nós ofereceremos flores à Nossa Senhora de Fátima. Falta exatamente 1 minuto. Enquanto você pega o seu terço, fica preparado para rezarmos, eu dou esse recado, que é um oferecimento do Kit Mariano. Sempre, claro, artigos de fé religiosos para ajudar a celebrar bem o ano de 2017. Esta imagem de Nossa Senhora Aparecida faz parte do Kit Mariano. Uma imagem muito bonita, por sinal, 300 anos em 2017, Nossa Senhora Aparecida celebra. E essa imagem é feita, pessoal, de um material inquebrável. Agora, além de trazer esse lindo manto bordado com todo cuidado, as pedras na sua coroa mais que merecida, essa imagem reza o Santo Terço com você. E o Santo Terço é uma oração muito forte e completa, como você sabe. Pai Nosso, Ave Marias, Glória ao Pai e as súplicas. Então ouça ela rezando com você. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, é um convite. Aí você aperta o botão e ela para de rezar a hora que você achar apropriado. Então é um convite para a família toda rezar unida ao redor da imagem de Nossa Senhora Aparecida. E você, ao adquirir essa imagem, leva esse terço lindo. Um terço das mães, assim chamado, porque ele traz a imagem de Nossa Senhora de Fátima e Nossa Senhora Aparecida. Por isso as contas são azuis e brancas. E aqui você tem, portanto, a dupla imagem da Mãe de Amor, a Mãe de Nosso Senhor Jesus Cristo. Agora, para 100 primeiras ligações que adquirirem então a imagem e o terço, vão levar de presente esse medalhão folhado a ouro dupla face. De um lado você tem Nossa Senhora Aparecida, do outro lado você tem Nossa Senhora de Fátima. As duas mães, a mesma Virgem Maria, que apareceu em ocasiões diferentes. E também vão levar essa pulseira de presente, folhada a ouro. É uma pulseira que traz também a medalha das duas mães, Nossa Senhora Aparecida e Nossa Senhora de Fátima. 0800-111-4444, você pode ligar agora, o pessoal anota o seu número para não atrapalhar a oração do Santo Terço, que é sagrado. Quando acaba o programa, eles ligam de volta para o seu lar. 0800-111-4444. Qual é a sua causa? Será por um emprego? Pela saúde? Seja qual for, agora a Mãe de Nosso Senhor intercede por nós. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Hoje nós rezamos pedindo a intercessão de Santo Aurélio, que foi um bispo muito importante. E muitas fontes citam Santo Agostinho como um conhecedor de Santo Aurélio. Que Santo Aurélio interceda por essas intenções,
que agora terá uma, então, lida publicamente. Essa é da Tereza, de São Paulo, capital, que reza em ação de graças para Marco, Virgínia, Tereza, Luciano e a família, além de todo o mundo. Deus abençoe Tereza Cristina. E agora meditamos o primeiro mistério luminoso, o batismo de Jesus no Rio Jordão. Contemplamos com a Ione, ela está lá em Belém, no Pará. Alô, Ione, boa noite! Boa noite, Lúcio. Tudo bem com você, meu anjo? Graças a Deus, tudo bem. Oh, que maravilha! Direto de Belém, o Brasil de Norte a Sul, rezando o Santo Terço. Ione, agora unida a milhões de corações, eu te convido, apresente suas intenções para a gente poder rezar por você também, meu anjo. Por mim e pelo meu esposo, para que Deus nos santifique mais a cada dia a vivência do sacramento do matrimônio, amém, que contraímos há 48 anos. Olha que bênção, 48 anos. Para a vida da minha mãezinha, Laurinda, professora Laurinda, que está a caminho de completar 99 anos. Que bênção, olha que maravilha. A bênção. E também, para que Jesus e Maria conceda a graça do nosso futuro neto, que se chamará Davi. Nascer tadinho e perfeito, trazendo muita alegria, amor e paz para a nossa família. Amém, meu anjo, e que Nossa Senhora esteja sempre à frente de sua família, e agora intercedemos por cada graça, cada pedido que você suplica também. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso... Cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora de Fátima, rogai por nós. Santo Aurélio, rogai por nós. Obrigado pela família da Ione que rezou conosco. E agora eu quero dedicar esse segundo mistério às pessoas que estão doentes, aos acamados, aos que estão com depressão. Enfim, para que Nossa Senhora, através de sua intercessão, peça a seu Filho Jesus para nós saúde do corpo e da alma. Intenção da Magali Antônia Tômulos, da Consolação, que está rezando por Isidora Guedes, também de São Paulo, capital. Deus abençoe essa família. Segundo o mistério luminoso, contemplamos o primeiro milagre de Jesus nas bodas de Caná. E nós rezamos esse mistério com a Isaura, que está na Zona Sul. Alô, Isaura, boa noite, meu anjo. Ah, que pena, a ligação não atendeu, é isso? Bom, nós vamos continuar tentando e a Isaura, se estiver assistindo ao programa, coloca o telefone na base que a gente está ligando. Enquanto isso, aqui no estúdio, começamos, amigos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Santo Aurélio, rogai por nós. Que pena, a gente está ao vivo e eu acho que a Isaura deve ter tido algum problema com a ligação, mas nós fazemos questão de convidá-la para rezar um outro dia. Nesse terceiro mistério, nós rezamos pelos desempregados, para que Deus possa preparar as portas de um trabalho para quem não tem um emprego justo e digno.
Essa intenção é da Ana Olívia, de São José dos Campos, que reza pela saúde de Flávio Roberto Ribeiro. Estamos juntos em oração, meus amigos. Neste mistério, Jesus anuncia o reino de Deus. E nós contemplamos com a Regina, que está lá no Rio de Janeiro, em Mesquita. Alô, Regina, boa noite. Boa noite. Tudo bem com você, minha amiga? Tudo. Que bom. E nós estamos agora intercedendo por todo o Brasil e pelas suas intenções a partir de agora. Quais são elas, meu anjo? Tudo. Quais são suas intenções, meu anjo? A minha intenção... Primeiramente, eu queria te dar um abraço do Dia do Amigo. Um abraço para você, minha amiga. E queria rezar pelos meus filhos. Wanda, sim. A Vânia, que ligou para poder eu rezar. Certo. E o meu filho Valdemir. Seu filho, maravilha. E pedindo pela minha nora Adriana. Sim. E pelo meu marido Valdeci. Claro. Aliás, você falou muito bem. Eu ia deixar para o final, mas você já adiantou. Hoje nós cumprimentamos e damos um abraço e um beijo carinhoso a você, que é nosso amigo. Não é simplesmente uma pessoa que assiste. É nosso amigo do coração e faz parte dessa família. A todos os amigos do Santo Terço, nosso abraço carinhoso. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Santo Aurélio, rogai por nós. Olha, eu quero reforçar esse beijo e esse abraço também a você, Regina, e a todos os amigos também do Rio de Janeiro. Fiquem com Deus e Nossa Senhora abençoe. E agora, neste mistério, rezamos pela santificação das famílias. Nesse quarto mistério luminoso, nós contemplamos a transfiguração de Jesus
com a Dalila. Olha que bacana, ela está lá em Alagoas e vai rezar ao vivo com a gente. Que bonito. Oi, a Dalila não conseguiu o telefone dela? Está sem telefone? Então, eu não gosto de rezar sozinho, vocês sabem disso, né? Então, eu vou convidar o pessoal que está aqui no estúdio para rezar comigo. Por favor, venham aqui rezar comigo, já que a pessoa não atendeu, não estava programado. Venham para cá, por favor, façam a gentileza. Que alegria tê-los aqui. O pessoal está aqui acompanhando ao vivo. E se o telespectador não atendeu, tudo bem com a senhora? Deus abençoe. Beleza, mais bonito ao vivo. Maldade. Meus anjos, sejam bem-vindos. Vamos começar o mistério, então. Essa família está aqui. Vamos rezar todos juntos, então. Vamos lá? Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora de Fátima, rogai por nós. Vocês viram que não foi nada combinado, né? A pessoa não atendeu e eu sempre fico mais feliz rezando com o pessoal. Então hoje, no dia do amigo, eu estou recebendo essa família. Todos aqui, eu peço que permaneçam. A gente, o quinto mistério está ok, João? Sabe? Está ok o quinto mistério? Tá ok? Vamos anunciar. Vocês ficam aqui, por favor. Vamos rezar com a pessoa que está na linha. Quinto mistério luminoso, contemplamos a instituição da Eucaristia. E o nome da pessoa é a Valentina. Alô, Valentina, boa noite. Boa noite, Lúcio. Tudo bem, meu anjo? Tudo bem, e você? Como tá? Que emoção rezar o terço com você. Pois é, eu também estou muito feliz. Hoje também rodeado de amigos. E rezamos por você, né, Valentina, agora também. Nossa, obrigada. Eu também rezo por você e por todos aí da Rede Vida. Obrigado. Viu, olha que simpática, Valentina. E quais são as suas intenções, meu anjo? Eu quero rezar por todos os doentes. Sim. Pelo meu pai, que está recuperando de uma cirurgia. Sei. Pelos meus irmãos.
irmãos. Principalmente pro meu irmão Lúcio e minha cunhada Cida, que cuida do meu pai. Sim. Pela minha filha Valéria. Certo. Especialmente para mim e meu marido, que hoje estamos fazendo 32 anos de casado. Olha que bênção, que família abençoada. Nossa Senhora derrame bênçãos copiosas sobre você e seu esposo, viu? Vamos Obrigada. Rezar então e agora com todo o Brasil juntos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos, Senhor, do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora de Fátima, rogai por nós. Santo Aurélio, rogai por nós. Ô Valentina, que Deus abençoe essa união e obrigado por nos dar também a honra de entrar no seu lar, ampliando o círculo de amizades das pessoas que rezam o Santo Terço ao vivo. E agora, vamos aqui ao lado de Nossa Senhora, todo mundo juntinho, porque ao redor dessa imagem sagrada nós saudamos a Nossa Mãe que está nos céus intercedendo por nós. Infinitas graças vos damos, soberana Rainha, pelos benefícios que todos os dias recebemos de vossas mãos liberais. Dignai-vos agora e para sempre tomar-nos debaixo de vosso poderoso amparo. E para mais vos agradecer, vos saudamos com uma salve, Rainha. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos, degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei.
e depois deste desterro, mostrai-nos, Jesus, bendito o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora de Fátima, dos apóstolos São Pedro e São Paulo e de todos os anjos, desça sobre vocês e todas as pessoas que acompanham nos seus lares, em suas casas, hospitais, a bênção de Deus Todo-Poderoso, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Foi uma alegria muito grande, eu já falo com vocês, eu vou só dar um recadinho e já volto aqui, tá ok? Nossa, que bacana a gente poder celebrar, rezar e partilhar fé entre amigos. São os últimos dias, pessoal, dessa campanha sensacional de resgate de um grande símbolo da fé católica, que é a imagem do Sagrado Coração de Jesus e do Imaculado Coração de Nossa Senhora. Por si só, já são uma grande joia, porque é uma imagem folheada a ouro, já que é o local que Nosso Senhor e a Virgem Santíssima merecem, local digno para estar no seu lar. Mas você pode também, se não quiser colocar na parede, pode ter também na mesa, abençoando as pessoas que estiverem reunidas ao redor dessa mesa. Ao receber essa imagem sagrada, você recebe também esse medalhão lindo, dupla face do Sagrado Coração de Jesus, com o coração do Senhor de um lado e no verso, as 12 promessas de amor feitas pelo próprio Senhor Jesus. Você vai receber também dois terços maravilhosos, feitos de pedras de jade vermelhas, com este relicário folhado a ouro, um dedicado ao Senhor e outro à Santíssima Virgem Maria. Quando você abre o relicário, você encontra aqui as 12 promessas do Sagrado Coração de Jesus. E as pessoas que adquirirem o kit completo nesses últimos dias vão levar de presente essas duas imagens em resina importadas do Sagrado Coração de Jesus e Maria, esta pulseira folhada a ouro dedicada ao Sagrado Coração de Jesus, que lhe acompanha por onde você for, este terço lindo dedicado a Santo Antônio, feito de cristais, com esse relicário e duas alianças para rezar pela vida amorosa. E aqui também você vai colocar a foto do casal e pedir que Santo Antônio interceda por esse casal. E mais, essa cruz de mesa, que eu particularmente acho muito linda, a cruz de mesa de São Bento. Você vai também colocar a sua intenção, vai escrever a sua intenção num papel, vai enrolar o papelzinho e depois de enrolado, você vai colocar aqui dentro, como nós colocamos, você vai deixar aqui dentro e pedir que São Bento interceda pela sua causa. 0800 002 1124, a ligação é gratuita, tudo em até 12 vezes, com frete grátis para todo o Brasil. Cadê a menininha que estava aqui comigo? Vem cá, deixa eu me despedir de você. Como é que você chama, meu anjo? Ana Júlia. Quantos anos você tem? Então, através da Ana Júlia, eu quero falar boa noite a você hoje, a todas as pessoas que são amigos, e eu quero terminar recebendo um abraço seu, de amigo. Deus abençoe, Ana Júlia. Tchau, pessoal. Até amanhã com mais um programa ao terço e Salve Maria! Salve Maria!